Take free. Eu acho que agora vai rolar de boa. Vai ter só um policial. Tá, tipo assim, ouve aqui. Tipo, baixou uma parte do HUD, não todos. Do HUD, desculpa. Baixa o resto, Ars. Como é que baixa o resto? Não sei, eu não sou Jesus. Pesquisa lá o CS, pesquisa o extra content, então. Deixa eu colocar a prisão aqui. Ah, o Zidane de novo, mano. Don't get hurt, can't feel anything. Shut up! Mano, eu sei o spot perfeito. Então vai lá. Tá, eu me afogo. O Zenário colocou. Oh, porra! O Zenário colocou embaixo da água a prisão. Sério? Não, cala a boca. Puta merda. Embaixo da água onde? Atrás do barco branco que tem ali. PV. O outro é a cabecinha boiando ali. Oi. Oi? Que barco branco? Onde é que tem barco branco? Ali, ó. That's why in this video. Isso é muito daltônico, cara. I look like a sick dog. Onde é que tem barco branco, mano? Eu tô vendo marcação do bagulho de smoking. Ah, tu matou ele, Zenaro. Matei. Você viu como eu sou mal? Sim. É de boy, mano. Vai colar aqui de novo? Vou tentar, calma, calma. Não! Não era pra tu conseguir, viado! Não era pra tu conseguir! Uou! Pulo ninja! Sobe! Não! Achei o outro ali. Gente! Eu tô atrás aqui do galpão vermelho. Ninja, eu perdi o cara. Mano, eu vou baixar o content. I'm Batman. Baixa o content. Cala a boca, Zenaro. I'm Batman. I'm Batman. Why so... Sai! Ele tá aqui! Corre! Eu tô correndo! Mano, eu consegui! Esconder, né? Corre! Uau! Fudeu! Hein? Basicamente é só se esconder, né? Correto? Hã? Basicamente é só se esconder, né? É. Dá correr também. Tá, mas tipo, é só não deixar o cara te achar. E daí tu pode liberar os caras. Tipo, esse padrão, eu não sou bonzinho, vou deixar todo mundo ficar preso. Nossa. Não tem essa, pra te ganhar tu tem que soltar os amiguinhos, o imbecil. Na verdade não, ele pode vencer sozinho. Ele vai ser cuzão, mano. Ah, eu posso vencer sozinho? Ok. Obrigado. Vai ser mais difícil, idiota. Acho que não. Claro que vai. Quando é que acaba o tempo? Tu é loiro são burro. Ah, eu sou burro mesmo, mano. Nossa, ficou 20%. E tá lagando aqui, ninguém jogou smoke aqui. Ah, desculpa, fui eu. O PC é da Xuxa, velho. Se jogar smoke eu não consigo ver. Pera aí, mas é só tu ir pra cima no ar, cara. Só pra pegar um arzinho. Piora. Olha pra. É que lá também sobrou tem fumaça. Um policial muito tenso, cara. Mano, o meu Gmod bugou, quase que eu tô baixando o resto do content, tá ligado? E se eu tô parado aqui, espero que eu não seja. Isso é tudo culpa do capitalismo. Verdade. Eu só espero que não seja pego. Quando é que acaba o tempo? Tem tempo? Tem um relógio ali. Tá, quantas voltas tem que dar o relógio? Uma! Ah, então já passou o tempo e eu já ganhei. Puta merda! Esse é o Mendecapto. Ó, eu tô vendo ali a prisão, o policial tá vindo forte. Que eu boto a bomba. Droga. Como é que eu boto a bomba? Eu tô na prisão já? Cadê que eu boto a prisão? Como é que eu boto a bomba? Como é que eu boto a bomba? Que é essa porra dessa bomba, véi? Vem cá. Isso aí vai dar smoke. Correndo do policial, hein? Isso aí vai dar smoke grenade, cara. Peguei! Calma, como é que eu boto isso? É só tu largar no chão, cara. Bota o botão direito ou esquerdo. Botão direito ou esquerdo. Não vai. Bomba meio decapita. Arthur, tu não me pegou. Porra, deixa, não tem como você tá pra... Nossa. Ah, consegui. Pra uma tu porrada se afoga? Se afoga nesse aqui? Não se afoga nesse aqui. Ah, então eu posso cair. Mano, em todas as partidas desse Batista ficou morto.
Tá, então eu posso ficar, tipo... E como é que dá pra libertar o pessoal? Mano, que da hora. Tu tem que bater neles de crowbar até a vida deles... Aqui, ó. Descer. Ah. Ok, eu ainda vou... Acho que eu vou ser cozido. Gente, se liga, olha pra cima, olha. Olha pra cima. Carai, fi. Tem alguém preso aqui? Tem alguém preso aqui? Ai. Oi, quem é que tá aqui? Se liga, o Roger. Olha pra cá, se liga. Ali, ó. No Hadesh ali, ó. Peraí, não tô vendo. Pera aí. Aqui, ó. Caraca! Tô vendo. Ai, caraca, não me estupre, meu coelho virgem. Ai, sai! Sai! Ô, você que sou passivo! Sai! Tá, nada, eu tô vendo. Yeah! Maldito! Não tô vendo a bolinha voando. Só o presidiário vê a bolinha. Só o presidiário. Por que eu tô vendo a bolinha? O que é a bolinha? Não, a bolinha voando mó longe ali. Eu sou muito pro isso aí, cara. E ninguém consegue subir ali em cima. Merda. Que bosta. Aqui, ó. Eu acho que eu sou esse cara aqui. Não! E tu é o velho de roupa azul, né? Eu também. Você tá me seguindo? Aqui, se liga. Sou eu. Aqui, ó. Gente. Mas ele não vai dar lugar nenhum. Gente, acabou. Eu vou tomar café, gente. É só entrar aqui que tá de boa. Pode ir. Então por que tu não vai? Por causa que eu sou o cara. Não vai? Ah, não. A gente tá bugado. Não entra, não. A gente tá bem bugado. Onde é que vocês estão? A gente tá no teleporter, pega a gente. Dedei mesmo. Ok. Onde é que está o teleporter? Não fala. Ah, eu sei onde é que tá, Pedro. O teleporte. Desculpa, eu já sabia onde eu ficava. Ah, merda. É daí mesmo. A gente tá preso aqui. Eu vou sair. Nossa, que cadeia de bosta, hein? Eu não sabia. Eu! Valeu. Merda, ele tá aí. Corre. É afogado? Mano, tá muito bugado. E eu tenho que lá. Dá pra morrer afogado? Dá pra morrer afogado? Aê, ganhamos! Dá pra morrer afogado? Responde não, minha pergunta. Cara! Tchau pra você! Vai ver, ó. Eu vou deixar o TeamSpeak ligado, então. É Radical. Nossa. Tá, Radical, TeamSpeak, mesma merda. Falou. É não. Igualzinho. Fui. Tá igual. Ele usa droga, mano. Hã? É você o policial? Talvez. Gente, essa agressividade é pra quebrar a janela. Tô malandrão, mano. Deve dar louca, é? Tu tá louca? Como é que pega a caixa? Como você pega a caixa? Espera, deixa eu botar um E. What? Ah! Caralho? Hadesh, olha pra cá. Olha pra prisão aqui, olha pra prisão aqui. Ah. Toma. Vai tomar teu cu. Tá na hora de vocês dedurar onde é que tá. Tem que acertar o Hadesh ali, lá em cima. Você tem que dedurar o amigo de vocês, cadê? Não sei, eu tô tentando te acertar. Ah, adorei isso, cara. Não, não tem não. Aqui, salva a gente, seu merda. Filho da puta. Salva a gente. Não olha pra cá não, Hadesh, vai, toma. Vai levar pro lado. Não olha pra cá, não. Sai. A gente vem nem atrás das pedras, Hadesh. Como é que é? Essas balas vão atrás das pedras. Calma, gente. Aqui. Puta, você é muito burro, mano. Não sabe nem pular. Não sabe nem pular. Vem cá. Filha, vai. Não sabe nem subir uma escada. Eu vou pegar ele. O prefeito.
Ataca a bola nele, ataca a bola nele, ataca a bola nele. Acerta ele. Caralho, vem cá. O tempo, cadê ele? Eu perdi ele. Se fode. No bom, hein. Aí, aí, corre, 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 ele salvou. Mentira. Tô ruim, sou malandrão, cara. Mas seria legal se salvasse, eu não gosto aqui. Sim. Não tem medo de altura. Acertou a dash. Isso aqui tá engraçado. Cadê ele? Ali, ali, ali o Hadash, ali acertou a dash. Parece o Coyote e o... Isso é um burrão, hein, mano. Calma, cara. Decepcionado por você. Decepção, hein. Subiu o morro aqui. Oi, Tati. Ah, por que você de novo, o policial Rodash? Vai se ferrar. Tô pronto. Tá pronto com sua mala. Tá... Ah, meu Deus, ele tá ali. Volta aqui, Zara. Volta aqui, volta. Viada. Olha, ele... ele colocou embaixo da água. Calma a boca. Não viu nada. Tá... Aqui, ó, Rodash. Cala a boca, caraca. Animal! Meu Deus, ele fica dizendo... Ó, oh, aqui, ó, tu tá por aqui, viu, Rodash? Eu acho que eu quero sair daqui, meu filho. Surprise! Ah, viado! Viu? A tua boca gigante falou pra ele, o animal. Não, é lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo! Lá embaixo! Embaixo, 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 sai, embaixo, toma, volta pro aquário, peixinho, porra. Não esquece, tem que achar o resto, né? Eu sei, mas vocês vão ficar à mostra aí, velho. Então, não vamos não. Você que não sabe escolher prisão. É. Chuta o pi, mano. Que é malandrão. Ah, ah, ó, tem que ser a bolinha no ar ali, hein. Droga. Beleza, sem problema. Posso eu fui camperar aqui, eu não quero nem saber. Droga. Deu, entrei. Vai guardar caixão. Vai guardar caixão. Eu vou. Dá nada. Se ele não vem buscar a gente, ele se salva. É. Não vem buscar a gente. Se tu vem buscar a gente, tu vai morrer. Vem buscar a gente, quero ser salvo, quero correr. Ele é malandrão. Ó, dá pra ficar aqui, da hora. Não, não. Surprise! Oxi. Ei, qual é a cadeia ruim aí, os seus lixos? Cadeirinha lixa essa aqui? Malandrão, cara. Sou malandrão, velho. Droga! Ah, vai estourar essa. Quem é o policial? Quem é o policial? Eu acho que é o cara. Quem tá olha, ali? Olha, olha onde ele, ele colocou ali. Aí, cara. Não, tem um. Fudeu! Ele tá lá embaixo, corre, eu acho. Corre! Ah, eu acabei de ver ele. Ele tá ali embaixo, ele tá aqui embaixo da casa. Ah, então era outro cara. Puta, caiu! Tonto. Ele caiu. Janário caiu, pega ele! Cala a boca. Turupi, mano. Não, pita. Mano, eu tô em posição estratégica aqui, se liga. Onde eu tô aqui? Olha pra baixo. Olha aqui embaixo. Não tô vendo. Aí. Não sei, tá. Eu falei pra você olhar pra baixo. Alguém tá tentando subir aqui no meu spot, maligno. Ai, droga, eu tô caindo. É um policial? Não. Não? Não, mas eu tô vendo. Não, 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 tu é. Não, oh, eu não sou. Peguei a smoke aqui, hein? Não, não, caramba. Oi. Nós sabemos que o policial nunca vai me pegar. A não ser que eu errei pra ti. Como é que vai levar ele aqui pra mim? Porque eu acabei de te ver, eu acho. Tá bom. Traz ele pra mim, então. Nossa, que fumaceiro do caralho. Peidei. Eu vou para uma jornada agora no meu barquinho lindo maravilhoso. Puta que pariu, eu caí de novo.
Cadê? Mamãe. Não vai subir aqui, cara, que é o meu lugar. Eu vou subir aí e vou chamar de meu lugar também, só pra te sacanear. Não, tu pra não questão vai. De honra. Tu não vai. Bicho, não vai deixar eu subir, não? Não. É meu. Porra! Caiu que nem uma jaca, velho. Zenara, eu me sacrifico. Sobe aqui na minha cabeça. Na minha cabeça, outra. Aqui, seu Mendecapto. Mendecapto. Ainda não morreu isso. Baixa aí. Ai, Judite! Não, não dá pra subir. Eu te empurro. É? Vai fazer isso? Vou. Fica com esse lag então, por favor. Ai, se fuderem. É só se abaixar. O policial aqui! Corre, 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 fudeu, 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 fudeu. Mãe, estão me perseguindo! Fudeu. Ah, parece uma galinha. Caraca, velho! Sai de mim, Beelzebu! E ganhei! Ele ganhamos, tá de boa. Eu nem sei onde ele colocou a prisão, começando aí. Ele tá aqui me batendo, mas ele não consegue me pegar porque ele é trouxa. Trouxa, cuzão, lero lero, não pega. Lero lero. Uma pica de 2 metros pra ti. Que delícia, cara. Tu gosta? Adoro. Oi. Que aí? Tô escolhendo aqui um lugar, pera aí. Aproveitem pra correr. O cenário de novo? É. Coloca em algum lugar aí, mano. Não, tem nós que ser um lugar. Nós tomamos maconha aí. Tem que ser um lugar. Tem que ser um lugar bonito. Estratégico. Estratégico. Lugar bonito. Lugar estratégico, certo. Tô escolhendo um lugar. O cara queria botar a bomba de fumaça pra gente fazer uns Bob Marley. Nossa senhora! Essa eu tirei lá do fundo do Casalbé. Eu sou o gênio desse esconderijo. Oi, Hadesh! Cala a boca. Como é que sou? Eu gênio esse aí. Não. Não, eu tô caindo, Kai. Nossa. Caiu. Tu tirou minha concentração. Tirei nada, você é ruim. Não sou ruim. É horrível. Não sou não. Mamãe diz que eu sou especial. Yabadabadu, que é isso, mano? Caraca, que susto! Andar pra. Cadê aqui? Que bosta! Nossa, agora eu tô 100% escondido. Oxi! Oh, oxi! Tô te vendo, não tá escondido não. Vai pra direita! Vai te foder! Tá aqui no barco, lá atrás. Ele caiu. Tem mesmo. Volta aqui. Então. Aproveitem pra correr, gente. Ainda não botou a cadeia. Meu, já passou. Eu não consigo colocar onde eu queria. Viu, crianças? Isso que dá ser burro. Caraca, esse tipo não tá dando pra colocar. Eu tô no pico do horizonte. É sério, tipo, tá tic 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 tic. Ué, por que ele tá falando no microfone ali, cara? Porque eu sou o malandrão. Ah, não montei nenhum de vocês aqui. Eu não morro afogado, né? Morre. Não, eu não tô na água, não. Eu não tô na água. Eu não tô na água. Isso é tudo uma distração. Tá, agora cadê vocês? Nunca saberá. Não mesmo, olha o tempo que você tá sobrando. Não deu pra colocar onde eu queria, mas chateado. Bem feito. Eu vi o cenário correndo ali, cara. Quê? É isso que dá não ser malandrão. Ah, eu achei a sua cadeia. O problema é teu. Que isso, gente? Eu sou um peixe. Que burro da serpente! Matei o cara! É.
Ah não, Genaro. Ah não, eu não posso. Tá em fase de preparação, eu não posso colocar a cadeia agora. Ah não, é um cara feio pequeno pra caralho. Olha que bullying, cara, com os anão. Estatura baixa. É, isso não existe. Ah não, você é feio. Ah não, velho. Ah não, é uma. Nossa. É, anão é uma das pequenas criaturinhas criadas por Deus para deixar o seu dia mais feliz. Eu acho que foi Satanás, hein? Anão é um. Eu sou o Satanás. Ai, caraca. Mano, se tu me matar, eu vou te mandar pro inferno, mano. Eu sou Satanás, eu tô te avisando, mano. Eu tô avisando. Sai. Ah, não tá atrás de mim. Trouxa! O cenário? Parou! Quem é o cop, mano? Sou eu. Novo essa bosta? É. Essa bosta eu me referi a essa bosta de botou de novo. Peguei um. Ih, sou malandrão. O Roger não volta, né? Ele foi fazer o café. Ah, que bosta! Eu ouço barulhos de alguém tentando botar alguém na cadeia. Eu também escutei barulho disso. Vocês escutaram que não cala a boca. Olha a violência, cara. Isso é agressão verbal. Vocês falam onde vocês estão? Vocês não falam onde vocês estão, então pronto. Eu tô dentro de um poço. Agora eu vou sair daqui porque eu falei, porque eu sou burro. Ai, caraca! Sai, Renato. Oxe, eu não tô nem atrás de você, babaca. Tu não me viu, eu tava do teu lado quase. Ah, é esse aqui? Sai, capiroto! Puta merda, onde o cara botou a cadeia, velho? Oi! Ah, nossa! Pode! Eu liberei todo mundo, caralho! Senhor, ele me libertou de novo. Esse homossexual. Sou malandrão. Puta merda! De novo. Eu já tô aqui, ô imbecil! Cala a boca. A violência. O Rodash vai ter que aparecer de novo. Não, eu vou ganhar. Tá terminando o tempo. Eu soltei um! Nós ganhamos! Nossa, bem na hora, velho! Na hora, cara! E aí, pessoal, beleza? Hadash aqui. Queria agradecer a todo mundo que assistiu esse vídeo e também participou dele. Deixe seu comentário, joinha, like, se inscreve no canal, faz o que tu quiser, beleza? Se vemos até a próxima e falou!